E voltamos com mais Front Mission First. Galera, é o seguinte, eu vou estar trocando os mísseis dos meus personagens Paul e Hans, porque eu vou querer melhores mísseis aqui. Esse aqui dá quantos tiros? Acho que eu vou colocar só os Albatroz, mesmo eles dando menos dano, sendo muito sincero. Eu vou preferir os Albatroz no personagem. Ou eu deixo um Albatroz e um Donkey? Eu vou deixar um Albatroz e um Donkey. Vamos lá. Donkey e Albatroz. Perfeito. É melhor assim, porque os outros personagens têm um míssel só, ok. Mas os personagens que atiram têm que ter pelo menos dois mísseis por vez ou três na hora de dar dano. Vamos lá. Maluco, fomos ordenados pela mãe pátria para nos livrar de você. Nos deram ordens para nos livrar de você. Espera, estávamos tão próximo. Nós só precisamos fazer os ajustes finais para a dosagem dos aceleradores e supressores mnemônicos e... O B-Device ficará completo. Não precisamos do B-Device. O S-Device já está operacional. Caramba, mataram o maluco, o Koichi. Mas fizemos o S-Device também? Não. São soviéticos? Não. A mãe pátria criou o S-Device. Sua corporação só construiu o protótipo. Seus produtos não atinge os requerimentos. Você falhou. Por favor, eu imploro. Vamos dar a você uma última chance, Sakata. Use o que sua companhia construiu e se livre de Lloyd. Se você conseguir, você terá provado que seu B-Device é funcional. E vamos salvar você. Vamos poupar a sua vida. Eu farei. Covarde, mano. A ilha Long River não é uma reserva natural? Como eles construíram isso aqui? É porque essa ilha está fora dos limites para começo de conversa. Ninguém é permitido aqui em primeiro lugar. Então, eles tinham isso construído desde o começo. É estranho. Por que as forças de pacificação não nos seguiram? É como se eles soubessem para onde estávamos indo. Você acha que é uma armadilha? Provavelmente. Mas a gente vai entrar do mesmo jeito, não é, Lloyd? Não dá para voltar agora. Sim, vamos. Maluco, dá para levar todo mundo? Dá para levar todo mundo? Caramba! Nossa, que bicho é esse? Eles chegaram. As tropas da linha de frente vão cuidar deles. Nunca subestime seu oponente, Sakata. Olha, o que é aquilo? Seja lá quem construiu esse lugar, tem um mau gosto pra arte. As leituras de poder estão acima do limite. Essa coisa está operacional? Maluco. Tem inimigo pra todo lado aqui. Olha aquele bicho, cara. É o Driscoll. Não. É o Driscoll, cara. O Driscoll não tinha morrido. Tá, vamos dar a volta aqui. Eu não dei upgrade em todos os robôs, galera. Tem robô que eu deixei sem upgrade. Deixei meia boca mesmo. Gantz, vem pra cá pro meio. JJ. Vamos vir pra cá pra frente, né?
Eu tô tentando dividir da melhor maneira possível, né? Sempre deixando um melee próximo dos personagens. Eu não recarreguei os itens da Molly. Vou ter que guardar o ácido pro chefão. Vamos se aproximar devagar, né? Vamos lá. Nossa. Pouquíssimo dano que o Albatroz deu, mano. Tem problema não, a gente se aproxima devagar. Vamos lá. Donkey no braço. Nossa. Valeu a pena. Vem pra cá. Vem pra cá, Kit. Eu não sei se vale a pena ir pra cima com o Bob. Eu tô nessa aqui de ir pra cima. Acho que eu vou pra cima. Senão esse cara vai atirar na gente, mano. Se a gente não for pra cima dele. Ai! Desgraça. Vamos ficar aqui, senão ele mete um míssil na nossa cara, né? Lembrando que esse é o final, né? Aparentemente. Vamos lá. No braço. Tome. Stun. Double. First. First é bom. Hilde vem pra cá pro meio. Vou dar um tirinho nesse cara, mano. Nossa! Meu amigo. Eu já vou ter que recuar com o cara ali. Vem pra cá. O Piuí vem pra cá. Pra eu poder recuar com o cara ali pra ele se curar. Vem pra cá. Porunga, Ralph. O Ralph é o cara que dá porrada, não é? É, ele é o cara que dá porrada. Nossa, quase perdi o braço. Errei! Meu irmão! Errei a porrada ainda. Vamos lá. Tá com o outro. Ah, deu um só, mano. O Gantz é fraco, né?
Tá, vamos separar os caras daqui. Vamos fechar eles, né? Se a gente conseguir fechar os caras, a gente mata eles. E eles não causam muito dano na gente. Errei a porra do tiro. Vai lá, switch de novo, vamos lá. Tu errou, cara. Como é que pode, velho? Errou dois tiros no mesmo lugar, velho. Aí não, né? Vamos lá. Não pode errar, né? Na perna, não. Mirei na perna sem querer, cara. Bom, pelo menos eu não errei, né? Pelo menos eu não errei. Beleza. Na fuça. Morreu. Com muito cuidado pra não perder ninguém nessa parte aqui. Afinal, não sabemos o quão forte é o chefão, né, que a gente vai enfrentar. Nossa! Eu tinha me esquecido que o Frederick tem talentos bem ruins, né? Braço! Falta destruir o braço da metralhadora agora, né? Vem pra cá, Gregório. Ah! Se pega no braço, arranca. Dá um dano. Ah, não, cara. Como que o cara... É impossível acertar esse cara aqui, né? Agora que eu percebi. Eu não vou acertar ele. Maluco, eu acertei, mas não foi na cara. Ai. Jogo troll. Jogo sabotador. Ah, mano, meu braço, não. Meu bracinho. Meu. Ah, tá explicado por que que o cara não morre. Tem um suportezinho protegendo ele, né? Vai tomar agora, na cara. Switch. Toma mais um na cara. Ataca aí, maluco. Atacar o Lloyd de novo, mano. Não perdi nenhum braço. Switch. Ah, não deu switch. Se dá switch, vai na cara de novo. Vamos ir pra perto do... Não precisa vir pra perto do Piuí, né? Agora que eu me liguei. Vim pra cá. Vamos usar uns itens de reparo. Vou atacar meu próprio irmão ali. Nossa, olha quanta vida tem o robô, cara. Natalie.
Eu vou matar esse cara aqui, mano. O outro ali vai tá muito protegido pra morrer. Vamos lá. Acho que dá pra arrancar um bracinho dele. Agora na cara, né? Nossa. 1049 XP. JJ. Desce o sarrafo nesse maluco aqui. Não stunou, cara. Vai lá, JJ. Aê, stunou. Boa. Double. Nossa. JJ brincou agora, hein, JJ. Vamos vir direto pra cá com o Frederick. Vem pra cá. Cura a perna. Porunga. Porunga tá bem de HP, não tá? Aê, foi. Caramba. Eu já vou ter que recuperar esses mísseis que eu tô usando, porque eu acho que aquele chefão ali... Aquele chefão vai dar um trabalho. Vamos lá, King Kong. Porrada, King Kong. Nossa, eu vou apanhar, mano. Stunei o chefão. Caramba. Pena que ele acordou, mas ele tomou um stun bonito ali. Meu, errei. Cara, esse maluco aí é o quê? É o Michael Jackson? Como que eu vou acertar esse cara, doido? O cara só usando os fujitsu ali. Boa. O irmão do cara já foi. Parem de atirar, eu não tive escolha. Eles me fizeram fazer isso. Koichi, por que matou o pai? Hilde, por favor, ajude-me, irmão. Quem são eles? Os Aftrans. Eles me forçaram a criar o B-Device. Eles precisavam para reconstruir sua nação quebrada. E eles usaram Hufman como seu local de testes. Ih, mano. Aldrisco, isso é mais do que suficiente. Hora de morrer. Caralho, matou ele, o Driscoll. Bem feito. Vai lá, Porunga. Não erra não, velho. Aê! Acabou. Tomara que o Porunga não morra agora, né? Vou me curar aqui na frente. Putz, eu não tenho cura. Vou meter míssil.
Agora que eu me liguei, alguns personagens que eu não utilizava, eu não coloquei cura neles. Vou ficar parado com o Pee-wee. O Lloyd tá safe. Vamos preparar todo mundo aqui pra uma ofensiva muito poderosa no chefão ali. Será que ele me acerta de lá, mano? Vai lá, Natalie. Arranca o braço. Na-na-na. Toma. Sem braço você não vai dar problema, otário. Ah, mano, eu tô... Esse cara só erra, velho. Como que um cara só erra o ataque? Será que eu deveria ir na frente com o kit? Vamos na frente pra ver o que que acontece? Vou mandar o JJ junto, que é amigo dele. JJ que também tá sem armadura, mas foda-se. Vamos recuperar aqui atrás com o Frederick. Vamos mandar a May, que também é louca. Enquanto ele não ataca ninguém. Ele tá lá na dele. Vamos lá, Porunga. Ah, mano, desisto, galera. Eu não vou mais usar o Porunga, tá? O Porunga vai ficar largado aqui no canto do mapa. Não vou mais usar o Porunga, não. Não é possível, cara. O cara só erra os tiros, velho. Você tá doido, mano? Cura o corpo. Vamos lá, Natalie. Não erra, Natalie. Aê! Com a Natalie eu posso contar. Será que consigo atacar esse cara com kit? Vamos lá. Nossa! O Driscoll tá lá no meio. Essa voz. Não, não pode ser. Driscoll! Sim, Lloyd. Sou eu. E eu preciso agradecê-lo. Depois que você me derrotou, eu me tornei o primeiro S-Device. Eu retornei em uma forma imortal. O S-Device? Essa foi a resposta, Lloyd. Juntar o cérebro humano com o CPU de um Wanzer para criar... A máquina de matar mais poderosa. O sucesso desse projeto vai restaurar a terra, a nossa mãe terra, para o seu legítimo lugar no topo do mundo. Não vale a pena. O quê? Quantas vidas isso vale? Como você pode justificar tudo o que aconteceu em Huffman? Se a razão é apenas todos os soldados que lutaram e morreram para essa abominação que eu vejo na minha frente, então a alma deles nunca será redimida. Você tem que morrer, Driscoll, pelo bem e pelo resto do mundo. Pelo bem deles e pelo resto do mundo. Você nunca entenderia, Lloyd. Venha! Vamos quitar isso de uma vez por todas. É, maluco. O Driscoll torturou a Karen. Não tem perdão pra ele, não. Usou a Karen pra fazer os experimentos dele. Merece morrer, filha da puta. Vamos lá, Donkey. Tome.
Vamos devagar com o Hans. O King Kong não consegue chegar agora, né? Será que só míssil mata esse chefão? Até agora eu não vi ele contra-atacar. Provavelmente só míssil. Ih, fodeu. Ué, não atacou não. Ih. Acho que só míssil mata ele, não? Vamos lá. Agora sim, vamos lá. Morreu! Maluco! Mas caralho! Driscoll, eu disse a você, eu sou imortal. Você não pode esperar me derrotar, Lloyd. Ué, o cara é imortal de verdade? Ah, ele tá ali, ó. Tome no peito. É imortal mesmo? Duvido que é imortal. Vai ser derrotado duas vezes ele. Eu tô com medo da Mei morrer. Vamos lá, King Kong. Talvez ele seja imune a stun, né? Como todo chefão. Ah não, tomou. Imortal. Eu sou imortal. Eu sou imortal. Eu sou imortal. Tomou aquele stun bonitinho. Vamos lá, monstro. Aê! Vai lá, imortal! Ah, você acha que venceu? Você e eu somos meros peões no tabuleiro do destino. Isso não vai mudar nada. Eu fiz o que eu tive que fazer pra parar esse pesadelo. Huffman deserve, merece muito mais do que os da sua laia. Nunca vai acabar. Huffman pode ter sido poupada hoje, mas um dia, em algum lugar, o ciclo vai começar de novo. Você não pode esperar conseguir parar todos eles, Lloyd. Eu posso com certeza tentar. Lloyd, capitão, coloque as bombas incendiárias, queime esse lugar inteiro. Cinemática! Conseguimos? Caramba, mano. Olha o jornal. Essa manhã, o general-diretor Meld Fisk, da negociação de paz, anunciou que Huffman, os terroristas de Huffman, chamado Espírito de Huffman, foram responsáveis pela explosão na ilha Long Rivers, localizada a 30 milhas fora da costa.
Essa ilha era o local onde grupos tinham seu quartel secreto, né? Acredita-se que a explosão foi causada por uma bomba usada por terroristas para cometer suicídio em massa. O general diretor também disse que a eliminação dos terroristas foi uma grande conquista para as forças de pacificação. Ele acredita que isso vai finalmente trazer paz e estabilidade para a ilha. Cara, é mentira isso que tá no jornal. Isso é mentira. Ou a manchete foi colocada desse jeito pra que a gente não seja responsável pelo crime, né? Pra que a gente possa sair... Pitch, acabou. Ó. Aonde estão os outros? Eles provavelmente foram pra suas vidas. Voltaram pra suas vidas. Lutar é a única coisa que eu sou bom. Acho que eu vou tentar achar outro pra me recrutar na África. Eu tenho todo o dinheiro que eu preciso dessa guerra. JJ. Vou voltar pra minha família na África. Eu não sou que nem você, Kit. Eu não preciso matar pra continuar rico. Quer dizer, pra viver minha vida. Um pouco duro, né, o que você falou, né, pra um velho parceiro. Que é isso, mano? Eu vou te fazer uma visita. Foi divertido, pessoal. Família. Muita coisa aconteceu desde que eu larguei a minha. É, o Ryujin perdeu o pai e o irmão, né? Muita luta, muita perda. Eu acho que eu preciso de tempo pra consertar as coisas. Capitão, é aqui que a gente se despede. Adeus, capitão. Natalie, estou preocupado com meu pai. Muitos verão as ações dele como traidoras. Ele pode já estar sendo mandado pro continente. Eu preciso encontrá-lo. Putz, a Natalie vai... Adeus, Lloyd. O Lloyd vai ficar sozinho, coitado. Diferente dos outros, eu não tenho nenhuma vida pra retornar. Tudo que eu posso fazer é tornar Huffman um lugar seguro. Você e eu somos parecidos, Lloyd. O Gantz ficou. Junte-se a mim. Não tem nada que nós dois não possamos fazer. Eu não posso. Tem algo que eu quero... Não, algo que eu preciso fazer primeiro. O quê? Como assim, mano? Isso é uma... 6 meses depois, um artigo de um correspondente de guerra, Frederick Lancaster, apareceu na front page do Daily Freedom. Descreve eventos não contados que ocorreram durante o segundo conflito de Huffman e a explosão subsequente de Long River. O artigo... Foi sensacional e demandou uma... O artigo demandou uma investigação dos eventos que ele descrevia. Dada a pressão internacional à UCS e à OCU, o governo admitiu que parte do que era reportado no conteúdo era verdade. Imediatamente depois da publicação do artigo, o general diretor Meld Fisk saiu do seu cargo da PMO, né? Organização Mundial da Paz, de Negociação da Paz.
A República de Zafra, no entanto, continua a negar o envolvimento dela no segundo conflito de Huffman. Caramba, mano. Eu dedico esse livro para os homens e mulheres dos Canyon Crows. Essa é a verdadeira história deles. Uma história de raiva e mágoa. Alguns deles ainda estão lutando em Huffman para fazer a ilha uma nação soberana livre de, preconceito nacional e racial. Eu mando a eles minhas condolências e espero que o sonho deles seja cumprido. Eu também espero que esse livro ajude eles e faça um apelo no coração das pessoas pelo mundo. Frederick Lancaster. Maluco. O nosso jornalista, o nosso Frederick, que veio reportar a guerra. Acabou, galera. Acabou a campanha da OCU de Front Mission First. Só que é aquilo. Dá pra avançar aqui? Eu acho que não dá pra avançar. Bom, vou me despedir de vocês aqui. No próximo episódio, eu vou estar trazendo provavelmente a campanha do outro lado. Ou não. Ou eu trago outro jogo, porque eu não sei se é a mesma campanha. Então vejo vocês no próximo episódio, tá? Fui. Opa, cena pós-crédito. Voz número 1, a informação estava correta. Aqueles caminhões, a carga deles. Sim, eles não estão saindo da ilha tão cedo. Vamos ver. Veremos. Ô, louco! Aí vem eles, terroristas, senhor! Eles pegaram a isca. Eles não têm ideia de que fomos nós que vazamos a informação. Mova os Wanzers! Maluco! Então a luta do Lloyd e do Gantz continuou na ilha? É uma armadilha. O que fazemos? O que faremos? Só tem dois deles. Derrubem. Acabou. Oh! O que foi aquilo? Ah, mano. Kit JJ. Ei, por que eu não fui convidado pra festa? Sim, eu não recebi o memorando também. Ah, não, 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 não. O grupo vai voltar. Ah lá, mano, a neta ali, o Hilde. Eu percebi que eu deixei muitas coisas sem resolver nessa ilha, capitão. Eu voltei pra lutar por mim mesmo e por minha família. Não consigo fazer isso só... Você não pode fazer isso sozinho, Lloyd. Ierin e eu concordamos que não nos esqueceríamos de Huffman. Sim, eu não vou deixar os outros serem usados como eu fui. Droga, chame os reforços. Boa sorte tentando. Eu baguncei o alcance eu baguncei a comunicação de longo alcance. Informação vence a guerra, Lloyd. Você não se esqueceu que... Você não se esqueceu disso, não é? Ah, o Piuí! Ei, alguém precisa de um caminhão de reparo? Eu tenho lanchinhos também. Agora nós lutamos. Para aqueles que morreram em Huffman. Por aqueles que morreram em Huffman. E por aqueles que vivem em Huffman. Canyon Crows, avante! Maluco, acabou. Ó, ganhamos uma parada roubada, hein? O fim. Bom, esse foi o fim, galera. Eu não sabia que tinha cena pós-crédito nessa porra. Ah, vamos salvar aqui. Bom, agora é tchau, hein? Tem New Game Plus. Que eu uso tudo que eu desbloqueei. E eu pego novos equipamentos. Mas eu não vou fazer New Game Plus. Próxima vez que a gente for jogar, eu vou pegar a campanha dos... do outro lado, beleza?
que é da OCU, se eu não me engano. Ou eu tô confundindo. Tanto faz. Fui, tchau.